Oi, gente, tudo bem? Eu acabei de acordar. E eu, na verdade, nem sei por que que eu tô fazendo isso. Mas parece estranho, né? Eu acabo de acordar e venho aqui gravar um vídeo. Mas é que já tem um tempinho que eu não apareço por aqui, né? No canal. E eu não gosto quando fica essa ausência. Mas são coisas da vida, fazem parte, né? Muito difícil a gente conseguir dar conta de tudo. Mas quem acompanha só aqui pelo Monique Colinha SMR, dá uma olhadinha lá no Monique Always também, que é o meu canal principal, porque lá tem vlogs, tem assuntos variados, né? Tem coisas diversas lá. E vocês podem me acompanhar mais nos outros vídeos. Eu tô gravando esse vídeo realmente na intimidade aqui pra vocês. Com voz rouca ainda, de quem acabou de acordar. Mas tá uma chuvinha tão gostosa ali fora. Gente, vocês não têm noção. Um barulhinho de chuva assim, e tá difícil levantar da cama. E aqui vocês estão vendo realmente o colchão que eu dormi hoje. Tá aqui. Tá na sala hoje. Gostoso dormir na sala, né? De vez em quando é bom, eu gosto. E, gente, você não tem ideia. Eu nem tomei água ainda. Eu só fui no banheiro, mas eu nem tomei minha água ainda. Eu só cheguei aqui, liguei a câmera e o gravador e comecei a falar. Nossa, eu tô quase voltando pra cama e dormindo, mas eu não posso. Outro avisinho, né, que eu queria dar pra quem não sabe, porque acreditem, ainda tem gente que não sabe disso. Eu estou atendendo massagens relaxantes com ASMR aqui em BH. E em dezembro nós teremos algumas inovações, então vai ter um pequeno reajuste no preço. Eu vou colocar óleos essenciais para fazer as massagens. Sessões duram 1 hora e meia. São bem intensas, bem gostosas. E é uma massagem no corpo inteiro, né? A pessoa fica de roupa íntima, bem à vontade. Cubro, né, a pessoa com toalhas e realizo a massagem dos pés até a cabeça, primeira parte das costas, né, toda a parte de trás, depois a parte da frente. Aí eu mesclo com os gatilhos de ASMR que a pessoa escolhe, então cada atendimento é bem personalizado, bem único. Não atendo. Uma das coisas que gostaria, assim, de pedir para vocês é para que vocês deixem aqui nos comentários desse vídeo uns estilos que vocês mais gostam também de vídeos, para que eu possa estar trazendo, né, com preferência para vocês, porque às vezes eu tenho as minhas ideias, mas se vocês quiserem muito algum tipo específico de vídeo, eu vou estar trazendo.
próximo que eu já prometi aqui faz um bom tempo e que eu ainda não trouxe. É o rezando um terço, né, inteiro. E assim, independente de qualquer religião, gente, o gostoso é o efeito do ASMR. É barulhinho, né, do terço e tal. Então, gostaria só de pedir pra que vocês, quem não gosta desse tipo de coisa, só pra que tenha respeito. Porque vai ser um vídeo muito gostoso, muito mesmo. Então, esse vai ser um dos que eu vou trazer, que eu quero fazer bonitinho, sabe, bem feitinho. Eu gosto muito de leitura, mas eu acho que a grande maioria não liga muito pra vídeos de leitura, pelo menos... Não é o que dizem as visualizações. Mas aí é com vocês. Vocês que vêm, se vocês quiserem mais, eu trago. Mas comentem aqui qual que é a preferência de vocês pra eu estar trazendo, tá? A minha voz tá terrível. De manhã é assim mesmo. Uma outra coisa que eu quero contar pra vocês, que eu tô muito feliz. Não anunciei isso no YouTube ainda, né? É a primeira vez que eu tô falando isso em vídeo. Mas eu compus a minha primeira música autoral. E eu tô muito feliz, gente. É uma realização muito grande, porque desde pequenininha eu sou desse meio da música, né? Quem não conhece esse meu lado... Tem vídeos lá no Monique Always também. E de muitos anos atrás já, cantando, eu toco violão, tô aprendendo piano. E eu gosto demais disso, sempre cantei em corais. Sempre fiz apresentações, né, em aniversários, casamentos. Fiquei um bom tempo afastada disso, porque... problemas respiratórios, eu achava que eu não tinha como voltar, sabe, que a minha asma era maior do que isso, a minha rinite era maior do que isso, e eu não dava muita bola, porque isso são coisas que realmente dificultam, a gente sente muita falta de ar e é muito complicado, mas eu fui voltando aos poucos. E agora eu tive essa oportunidade de gravar a primeira música autoral e eu tô muito, muito feliz com isso. É uma música sobre um momento fofo, uma música pequenininha, mas ela é muito bonitinha. Eu acho que vocês vão gostar, eu espero que vocês gostem. A gente tá fazendo um arranjo agora pra ela, a letra e a... melodia eu fiz, consegui fazer, mas o arranjo em si mesmo não. Quem é bom nisso é o Felipe, então ele tá trabalhando no arranjo dela, que tá ficando muito lindo, e eu não vejo a hora de gravar e postar pra vocês. Então espero que vocês gostem, porque é muito bonitinha e é uma realização muito grande, sabe, na minha vida. Então, eu espero que a partir dessa surjam outras. E a gente canta também, né? A gente tem o nosso duo, que é o Always Duo. Tem nosso Instagram, nossa página, e a gente canta em casamentos, recepções, festas. Escutaram? Chadinho, parece um gatinho no meu peito, inchado de asmática. É assim mesmo, fica... sabe? Que parece que tem um gatinho arranhando o peito, uma porta rangendo. É assim. E olha que o dia nem começou ainda. Tô com fome, pra ser sincera. Não fiz nada, né? Não fui lá comer ainda, então tô com bastante fome. E aí eu vou querer a opinião de vocês quando eu lançar essa primeira música, que
para que vocês me digam com sinceridade se gostaram ou não. Eu vou lançar lá no Monique Always, então se inscrevam lá. E às vezes vocês perguntam por que que eu não posto vídeos com mais frequência, né? Mas é uma série de fatores, gente. Uma parte eu posso até falar pra vocês, a outra não. Minha rinite tá atacando. Eu tô tão inchada ainda, né? O olho inchado, o nariz inchado, boca inchada, mão inchada, tudo inchado. É, então, uma parte eu até falo pra vocês que é por conta de outros trabalhos, né? Eu não trabalho só com YouTube, porque ainda não dá pra viver só de YouTube. Mas é isso, né? A gente tem muitas outras coisas pra fazer também. E tem uma outra parte que eu não quero ficar entrando em detalhes agora, mas que é complicadinha. Então, hoje eu decidi que ia gravar dessa forma, assim. Porque se eu não gravasse assim, acordando aqui agora, com essa chuvinha, aproveitando que não tem tanto barulho externo, né? Porque aqui é muito difícil, um dos motivos aqui também é esse. É muito difícil gravar, porque aqui é um prédio, então tem muito barulho, muita gente o tempo inteiro. Tá, quando eu gravo de madrugada. Então é difícil manter uma qualidade de sono. E acaba que meu corpo sente demais, sabe? Vira um processo muito cumulativo. Então preciso melhorar isso também. Então é de dia, tá caindo uma chuvinha deliciosa. E aproveitei pra gravar esse ASMR aqui assim. Aproveitando o bate-papo. Muita gente também, eu tava aqui olhando meu cabelo agora. Muita gente me cobra, porque já fazem, tem 5 meses, 5 meses que eu mudei de visual, que eu mudei meu cabelo. E até hoje eu não gravei um vídeo pra vocês. Mas esse não foi porque eu não quis. Esse foi porque eu realmente queria ver, queria entender como, né, que eu ia passar a cuidar do meu cabelo depois de uma transformação dessa. Quais danos que ele sofreria, o que que eu ia conseguir fazer pra manter ele brilhoso, macio, né, enfim. E agora eu já sei essas coisas, então eu posso estar trazendo para vocês esse vídeo. Vou postar lá no Monique Always também, tá bom? Com todos os cuidados com o cabelo. Vou gravar um de dicas simples, que são coisas que a gente tem que fazer assim no nosso dia a dia mesmo, sabe? Cuidados essenciais, dicas básicas que todo mundo pode fazer. E outro vídeo que eu vou fazer com os produtos mesmo que eu utilizo, falando tudo pra vocês, tá? Então, lá no Monique Always também, se inscrevam lá. Que mais que eu tenho pra conversar? Tinha um assunto agora aqui que me fugiu da cabeça. Lembrei, o assunto tinha me fugido da cabeça, mas eu lembrei. Muitas pessoas, amigas, né, e seguidores também desabafam comigo várias coisas que acontecem em suas vidas. E, gente, eu também tenho problemas psicológicos. Faço acompanhamento psicológico porque eu preciso disso. Quem me acompanha há um bom tempo sabe, né, o que que eu passo. E eu queria muito, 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 muito deixar aqui como indicação para vocês o pessoal do Terapia na Web. Chama A Terapia na Web. Eles não me pagam para falar deles. Eu simplesmente faço terapia com eles. E eu indico demais, tanto eu quanto o Felipe fazemos.
E a gente já melhorou muito em muitos sentidos. Um dia ainda vou fazer um vídeo mais completo para vocês. Só que, gente, cuidado emocional é uma das primeiras coisas que a gente tem que fazer para conseguir fazer o resto fluir, sabe? Se a nossa mente não tiver boa, parece que nada funciona bem. Cuidar da mente é tão importante quanto cuidar de uma dor de estômago, quanto cuidar de uma enxaqueca, quanto cuidar de um pé quebrado, sabe? A gente precisa desse cuidado. Então, esse pessoal é uma terapia online. São psicólogos formados. Foi indicação do meu psicólogo, que era lá de Maringá, fazia presencial na clínica mesmo. E aí ele indicou esse pessoal pra mim. E eu faço com um deles. Eles têm o um canal aqui no YouTube. Então lá você consegue conhecer melhor, né? Que cada um deles. E ver com quem que você simpatiza mais. E aí você entra em contato pelo Insta, que é @terapianaweb. E fala que você quer fazer, né? O acompanhamento. Eles têm um valor mais em conta do que a terapia presencial, porque eles não têm, né, as despesas normais com clínica e essas coisas. Então, é muito, muito bacana. Você faz a terapia de onde você estiver, desde que você sinta vontade, desde que tenha internet. E é ali uma hora de sessão que vale muito a pena, gente. Eu vou colocar um vídeo com eles essa semana. É o próximo vídeo, inclusive, que vai ao ar lá no meu canal. Que eu encontrei pessoalmente o Léo e o Henrique. Eles são de Maringá, né? Encontrei eles pessoalmente lá em Maringá, no Shopping Catuaí. E nós conversamos um pouco sobre quando é a hora de você procurar uma ajuda psicológica. E eu acho que vale a pena vocês conferirem, porque tem casos que às vezes você tá se sentindo mal e você acha que você precisa de ajuda, mas às vezes o seu caso não é para um acompanhamento, para uma ajuda, às vezes você não precisa de tratamento. E eles vão ser sinceros e te dizer isso. E tem casos onde você acha que você não precisa de ajuda, mas que às vezes, se você procurar ajuda naquele momento, é a melhor coisa, porque não vai te ajudar a não evoluir para um quadro pior de saúde emocional. Então, lá eles vão falar para vocês isso, né? Conversar melhor. Então, tá um vlog bem descontraído. Não postei ainda, mas vou postar essa semana. Se inscrevam lá para vocês acompanharem. E, gente, tô morrendo de fome, de sede. Eu queria pedir para quem estiver aqui ainda conversando comigo para clicar no gostei, que isso me ajuda muito. Quem não, quer dizer, para avaliar o vídeo. Que tanto faz clicar no gostei quanto no negativo, o YouTube entende da mesma forma. Ele entende como engajamento. O negativo é até melhor, porque ele fala que o negativo ele tem certeza que são pessoas reais, mesmo que não é robô. Então é bom. E eu descobri isso faz pouco tempo, então agora eu não falo assim, gente, cliquei no like, eu falo, gente, avaliem o vídeo. Quem gostou, quem não gostou, pode ficar à vontade. Me acompanhe também nas redes sociais e no Manicure. Se inscreva aqui no canal para estar recebendo sempre os vídeos novos. E, gente, eu vou me esforçar para conseguir esse mês de dezembro trazer mais conteúdo para vocês, tá bom? Não prometo, não prometo, mas vou me esforçar. Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Espero que tenham gostado desse vídeo mais íntimo, mais próximo, comigo acordando aqui, batendo esse papinho. E é isso. Fiquem com Deus. Beijo bem grande no coração. Até o nosso próximo vídeo.